Faria esse bem a minha esposa. Mas a pior de todas é minha mulher. Tudo que ela olha, desgraçada, quer. Homem, bicho, frigidade, celular, masterline, camisinha, camisola e kamikaze. Eu sou cagado, veja só como é que é. Se der uma chuva de chuva, no meu colo cai Pelé. Como aquele ditado que já tinha. Pouco nasce todo, bicho, fora da bacia. Ó, eu chamei o Guilherme 1,37, ele foi bom. Aí, 4 da hora da tarde, da madrugada, só pera aí. 3 horas depois. Espera um pouco. Porra, o Guilherme provando. Quando a gente estiver na metade do jogo, eu já apareci. O cangue não vou te chegar, então. Vida. Vida. Oh. Tá zoando, né, Guilherme? Não consigo. Pô, a gente tinha um 10 para trás já e. Eu vou pegar água. Ah, mas. Você foi pra brincar, mano, tá bom? Vamos ficar. Você também é foda, hein, mano? Ah, beleza! Eu te mandei uma mensagem muito importante da manhã, você me respondeu às 4 da madrugada. Eu respondi no Insta, pô. Pô, vamos jogar. Falei, então eu tô treinando. Embora, mano. Tô pronto. Ó, te amei. Abre o jogo. Ah, beleza, que você tá abrindo o jogo. Vai tirar uma coisa. Não, pô, como é que eu tô já parado aqui? Já te chamei já, cara. Calma, mano, calma. Calma, vai se fazer. Não, não, mano. Só vou de boi, alguém. Dá pronto aí, mano. Da fronteira.
Puxa de ai ai. Ela não deve falar. Puxa de paraguas. Muito mais do que linda. Você volta e ninguém sabe. Tá ouvindo? Alô? Alô? Você está no arquivo? Alô? Tá cortando a parte. Parou a live, né, Renan? Renan, volta pro outro lado. Como não? Tá marcado ali, cara. Não, é pro outro lado, Renan. Volta, o cara que marcou aí. Vou cair aqui, chefe. Certinho, do prédio. É um grande na casa da Maila. Solte aí. Ó, vou morrer. Não, boneco. Ai, que saí vivo, porra. Aí pra mim. Thank you. Não dá cara na janela. Puta, agora você vai falar quando eu cair no chão. Cara vai subir aqui, vai arregaçar ali. Bora. Então tá bom, viu? Aham. Tá aqui, tá subindo. É, tá subindo. Já tá aqui em cima, será? Tá, comigo. Mais um outro.
Que loucura, mano. Você? Com você, Cé? Oi. Tá com você? Não. Só tirei na máquina. Nossa, alguém quebrou uns vidros aqui, velho. Derrubou, Renato? Quem tá quebrando vidro? Caralho, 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 você tá me tirando isso. Tomei costa. Puta que pariu. Tem. Vai jogar granada. Derrubou. Morreu todo mundo aqui, tem. Tinha muito cara na janela, né, mano? Tinha, mas eu acho. Aquele prédio tava chimbado. Dá pra entrar aí, corno. Arvin? Quando eu quero você? Uma e meia da manhã. Da manhã? Aham. Uhum. Como que você acordou uma hora da manhã? Foi dormir que horas? Às 10? Da noite? Sim. Foi dormir 10 da noite, acordou 1h30 da manhã. Sim. Ah, então quase nem dormiu. Ah, dormi um pouquinho. Deve vampiro tá aqui do meu lado jogando. Desde aquela hora lá? Aham. Uhum. Você tava? Você não foi dormir aquela hora lá? Ou vazar aqui? Ah, aquela hora que eu vazei? Aham. Uhum. Aquela hora. O que você vai fazer? A gente foi dormir? A gente dormiu naquela hora. Ah, dormiu, dormiu, dormiu. Os cabelos, os cacos. Só no futebol? Não, do futebol também não gosto muito. Tá jogando por quê? Meu mãe pediu. Esse aqui é o outro suspeito, vamos falar com ele aqui. Qual que é o seu envolvimento aí nesse roubo, nessa churrascaria? Você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Uma droga alta. O Renan vendo meme aí. Ah, que squad aqui, Renan. Olha esse squad ali. Aqui no canto aqui, ó. Meu Deus do céu. A gente tá fudido aí. A gente tá fudido. O cara nem deve ser bom, né? Mas não conhece fazer topa, não. Caralho, os caras são. Aham, como que os caras bugaram ali? Ah, é porque esse cara tem que buscar. Marque aí. O que você acha, velho? Ele vai voltar. O Steve Wonder. Já marquei já? Pô, não, não. Meu Deus, esse Guilherme aí. Tô de droga. Ô, mosquei, mano. Tô mal. Tava respondendo a mensagem. Tá
Eu vou conseguir cair lá ainda de boa. Só que vou cair atrasado só. Caiu o cara aqui? Não sei. Armado. O número 4, hein? Onde é? No... é que eu tô na direção por trás de vocês. É na casa aqui, 275. Tem uma casa aqui, é lógico. Tá aqui. Eu tô morto. Onde tá a série? Onde que tá? Casa, 220. Tomou? Deu só! Tem mais. Tem, Renan? Vamos lá, Renan. Tem ali com o corno. Não, ele tá aí com vocês, ele tá na casa com vocês aí. Tô longe. Onde tá saindo o cara? Peraí. Tô morto. É, eu pego ele, eu consigo. Tem mais 3 aqui. Tá aqui. Entrou aí, Guilherme? Entrou? Então não, pô. Acabou os caras aqui? Acabou. Opa, tem certeza que se mataram os caras das casas ali? Que casa? Cara, eu acho que vocês estão... Cara, vocês estão na casa errada. Certeza, mano? Uhum, a gente matou 3. Aqui na casa aqui matamos 3. Tem cara pra cá. Nessa casa amarela da frente aí, ó. Aponta, Renan, com... Ou fala um número, pelo menos. Mas é que vocês estão na direção contrária, vai aparecer outra coisa pra vocês ali, ó. Renan não marca, mano. Renan marcou.
Essas casas de dança enorme? Isso, essa amarela aí. A casa amarela aqui, ó. Cadê? Marca aí. É que o dopinho tá? Tá. É, que matou sim, pô. Tinha muito corpo de bonequinho ali, velho, quando a gente entrou. Sim, cara, tem mais um das costas, velho. Tem ninguém aqui, né? Maradio, Maradio. Outro quitou? Não tem nada. Do fim quitou, eu acho. Vai ter caído. Não sei. Eu não tinha as bolas na costa. Eu não tô ouvindo a vampira. Fala aí, uma coisa. Vai. Escutou agora? Uhum. Tô de cara, hein? Quê? Tô de cara. Vamos lutar outro lugar. Vem aqui, ó. Quer lá? Cadê o carro? Vamos pra estrada procurar um carro, hein? Mano, foi luteado pra cá, velho. Vocês lutearam pra cá? Não tem como lutear tudo aqui. Tem mais cara pra cá então, velho. O cara deve ter vergonha. Bora pra rua, Guilherme. Falei esses dois aqui. Marca ele, marca ele. O Renan chegou aqui, eu te caixa. Tô vendo aqui. Ah, beleza, vai embora ou corre? Deixa eu subir agora. Eu acho. Bora! Ô seu corno! Eu vou atirar, conta! Eu vou morrer, eu vou morrer! Entra aí, Guilherme. Entra aí, Guilherme. O Gui chegava, aí o Renan saía de carro. Esqueci do que eu lá, né? Tá, onde é que se marcaria? Não marca o mesmo lugar. Vamos pra cá. O Renan tem que se curar. Para o carro. Tu dirige, Renan. Ele dirigiu pra ele. Ele vai morrer. Que se foda, ele mandou atirar no carro. Ninguém mandou se curar, velho. Você cura aí, Renan. Morre. Mano, qualquer tiro que o cara deve pegar, sei lá, no chão, vai acertar o Renan. Se der um tiro no teto. Não era minha intenção, Renan. Se o cara dá tiro no carro, eu tava na frente dele. O Renan não tá indo pra marcação, olha a marcação lá, mano. É o contrário.
Chega um avião ali, ó. Tá vendo o avião, Renan? Tava no céu. Por quê? Por quê? Não sei, porque... Não, porque ele tava... Ok. Foi. Miou muito seu colete? Eu não tenho mais colete. Não, meu capacete foi bufar. Pô, daí... Para de pra gente iniciar, Renan. Ali vai drop, Renan. 330. Não, não. Aí, aí. Daí ele mandou mais um, daí ele foda-se, eu não saio, puta, filme bosta. Não, mó bom. Ali, Renan, pro lado, 15. Aí vai, Renan. Vira mais, 15. Sei lá, fala depois da montanha. É, também tá ali. Os caras tirando a gente. O Renan vai cair aqui, não. Ah, é. Não, eu tô vendo tudo na cabeça, mano. Ah, tô volta, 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 volta. Volta, volta, volta. Te curei, Renan, deixa eu voltar ali. Ô, Guilherme, como que vai te salvar aí, no meio do nada? Ih, os caras chegaram lá. Tô escondido, tô escondido. Eles não me acharam. Corre, correndo, corre, correndo. Eu tô escondido, Tô lá. Se aí vazar com o carro, pode vazar. O cara tá vindo aqui. Matou. Viu, Guilherme? Guilherme, faz um tiro no corpo. Eu tava com o capa full, né? Vamos no loot do Guilherme, né? Já lootaram. Ih, são lá na casa, Renan. Aquelas casas lá, estão lá, ó. Vai aqui, pra qual lado? Aí, ó, reto aí, eles estão ali, ó. Ih, cara! Nossa, vai embora. Cara, é bom de mira, hein, mano. Fala. Ah, vai explodir. A gente saiu do carro, vai fugir. Segura, tá pegando fogo. O carro fumaciano tá pegando fogo. O cara é bom pra caralho, hein? Finalmente, mano. Peguei, né? Não.
Tem 4x aí, Renan? Não tinha nunca tracker de mira. Tem 2x aqui embaixo, cara. Que o Ed não gostou do filme. Que o Ed não gostou do filme. Tá, porra. Não é de chato pra filme também. É de chato pra filme também. É. Um monte de filmes, bicho, não gosto. Qual? Ah, meu grupo vai sempre ficar falando um altinho. Ou assim dos baixos, os caras vão falar. Ah, pô, os caras estão tirando. É, você tá bem na mira do cara, velho. Isso, né? Ah, tô vendo. Ele tá nas pedras na frente. Já sabe o quê? Tô vendo. O cara puxou aqui, né, gente? Tem um cara, ele se vê na frente, né? Ele vai vir pela escada. Falta dois, ele na escada, ele não consegue subir. Não, o PD vai ruim. Nossa, só também. Mataram o Renan com a granada, velho. Finaliza. Okay. Já vai travar. Tem 4 caras descendo aqui, pelo amor de Deus. Não tem. Aí, Tchai, bota fé demais. Nem vive. Não vai dar tempo. Teu cara, deixa eu ver. Ó, como o cara subir, o Renan tá ali. Ah. Quem que era esse outro cara? Oh, o cara era bom de mira, mano. Mas tomou no cu. Bom de mira? Renan, né? Qual que é o dia? Mas o... Lá no Brasil já tinha visto aqui o... Ele tá meio chato com a filme. Mas não é isso aqui que eles falaram que eles acharam. Do que o Batman era ruim, que não sei o que era ruim. Daí Deus do Eido, que era o... Ruim era o... Por culpa da estrela, que a mulher faz filme lá e ainda morre. Dá pra não ter. Eu vou sair agora. Você? Tem que levantar cedo mesmo. Levantar cedo, 5 horas da manhã. Agora é 5 da manhã. E Renan tá falando que ia acordar cedo. Acordar cedo dele é o quê? 5 horas da tarde? 10 horas. Pra que você acordar cedo? Você começa cedo? Vou lá comprar o jogo do adaptador pra ver algum tempo. Você comprou o quê? Vou sair também, valeu? Adaptador. Beleza. Fala aí, mano. Diesel mesmo? Sai. Não sei, mano. Oi. Falou.